Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day na conta do Zero, tá galera? Eu já coloquei aqui pra gravar porque eu vi uns seres ali, tá galera? Eu não sei o que é. Vamos ver aqui. Filhote de pastor. Filhote de pastor, galera. E aqui tem outro. Filhote de pastor, pegamos ele. Esse aqui que é que a gente vai pra fora do mapa, tá, galera? O negócio é o seguinte, ó. Eu vou colocar uma roupa aqui. Olha, já apareceu o evento aqui, hein, galera? Oxe, não é de moto, não. O filhote veio por aqui. O que será que tem ali, galera? Ó, eu nunca fui nesse evento. Eu nunca fui, eu já vi, já. Se não me engano, acho que vai ter um urso lá, tá, galera? Mas... eu nunca fui. Ilha da Floresta. Caramba, se tivesse uma machadinha de ferro, eu devia ter trazido uma machadinha de ferro. Mas acho que ela não sobe, né, galera? Se tiver madeira de carvalho, aí depois eu vou farmar. Tem uma hora ainda que a gente não tem a floresta de carvalho liberada. Olha, tem carvalho aqui, hein, galera? Tomara que não suma isso aqui pra eu poder me farmar carvalho aqui. Nós vamos visitar. O filhotinho tá indo embora, ó. Tem um lobo ali. Ô, meu senhor. Eita! Ajudei. Toma. Receba o que é seu, tá? Matamos. Ei, vem cá, a gente precisa ter uma conversa. Que é isso? Filhotinho, um lugar. Filhote de pastor. Eu não teria conseguido sem você. A gente ainda vai se ver por aí. Falou, mano. Vem embora. Da hora, hein, galera. Tem uma carne aqui do urso. Que ele tava comendo, tem um... toca do urso aqui. Mano, muito legal, tá, galera? Olha! XP. Vamos usar isso aqui. Tá. Pegamos. Subiu de nível, galera. Vamos ver. Opa! Autocura, lar do oscilar. O vendedor se dispõe a oferecer negócios mais interessantes. Pegar da autocura, lógico, né? O nome do vendedor ele também é bom, viu, galera? Nossa, mano. Tem uma árvore de carvalho. Caramba, só tem uma, duas. É, tá bom, né? Não tenho que esperar muito, não, tá, galera? Show de bola. Eu vou fazer mais algumas coisas aqui. Se aparecer outro evento, eu gravo, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo.